Na Vila Boa, todos os comerciantes e moradores estão vivendo apreensivos, com medo da violência. Aqui os bandidos não têm hora para agir. Durante o dia, durante a noite, a qualquer momento, quem mora ou trabalha na região vive com medo. Para se ter uma ideia, os bandidos estão abordando principalmente quem está andando na rua por aqui. Chegaram falando que era um assalto, na hora eu não tive reação e chegaram em mim, ficou caçando o celular. Então, na verdade, até pessoas que estão caminhando a pé aqui pelas ruas estão sendo abordadas. Sim, frequentemente a gente vê isso aqui. Olharam só, chegou, abordou nós, chamou nós de costa. Quando eu olhei, eu tava com um revólver e aí falou, isso é um assalto, passa as alianças e o telefone. Você estava com a esposa? Isso, estava com a minha esposa e eu tava com um revólver cromado, aí não teve como nem reagir. O motoqueiro aqui é complicado, você fica... Passou uma moto, já fica com medo? Já dá medo já. Aqui na Vila Boa, os bandidos não perdoam nem mesmo as pessoas que entram numa panificadora para tomar um café da manhã. Abordaram a gente de costa e mandou ficar quieto e entregar tudo que a gente tinha, celular, todo mundo tava com o celular já passar para ele. E o dinheiro da padaria também foi levado, de todos que estavam tomando café da manhã. Eles levaram o que de vocês? Levaram os nossos celulares e o dinheiro da moça que estava no caixa, né, da padaria. Tinha muita gente lá na hora? Tinha muita gente já na fila do caixa, já pagando, outras pessoas lanchando. E ele chegou e simplesmente deu voz de assalto e abordou todo mundo. Isso era início da manhã? Sim, era antes das 8 horas da manhã. A gente estava indo para o serviço e passou para tomar o café da manhã. Além dos assaltos praticados na rua, onde os bandidos normalmente levam telefones celulares, dinheiro e até alianças, os criminosos também estão roubando muitos veículos que ficam nas portas de empresas e casas aqui da região da Vila Boa. O furto de carros aqui teve uma semana aqui que foi praticamente um por dia. A gente tem bastante contato na região e a notícia que corria que já foi roubado um. E a maioria deles é no período de entre 7 até 10 da manhã, que é o horário que você está chegando no serviço. Essas imagens, feitas por câmeras de segurança, mostram quando dois criminosos chegam numa empresa aqui da região. Repare que um deles está de bermuda e de chinelos. Eles aproveitaram que a pessoa estava chegando na empresa, entraram e renderam os funcionários da empresa. O objetivo dos criminosos era levar esta caminhonete prata que tinha acabado de ser estacionada na porta da empresa. Repare que um dos rapazes passa aí bem em frente à caminhonete, esse que está de bermuda e também de chinelos. Repare que alguns funcionários estavam na empresa quando o rapaz de bermuda e chinelos com a arma em punho já rendem dois funcionários que são levados para trás dessa máquina. Logo em seguida, outro assaltante também aparece nas imagens e duas mulheres que vêm no corredor até sem perceber o que estava acontecendo também são rendidas pelos assaltantes e levadas para trás da máquina. Foi exatamente nesse local que os bandidos entraram. As duas mulheres foram rendidas quando vinham nesse corredor aqui e as duas mulheres e os funcionários foram trazidos aqui para essa parede, para esse canto bem perto da máquina. A intenção dos bandidos aqui, né, seria o quê? Levar a caminhonete que estava aqui na porta. Eles chegaram, a primeira coisa que eles pediram foi a chave da caminhonete, né? A caminhonete era do cliente nosso, e o cliente estava lá para dentro, na parte de estoque. E eles ficaram todo o tempo, dá a chave. E como não conseguiram a chave, eles, né, foram embora apenas com os celulares dos funcionários e dos clientes. Isso, estavam muito violentos? Como é que eles estavam? Olha, violentos e a todo tempo falando palavrões e apontando a arma, mandaram a gente deitar. E foi um momento assim de terror, a sensação que é muito difícil de se passar. A gente vê também, nessas imagens aí, nessa foto, um veículo, nós vamos até falar a marca, né, para talvez a polícia consiga localizar, é um Cobalt, onde um terceiro criminoso teria ficado nesse carro e os criminosos chegaram nesse veículo, então? Isso, eles chegaram, né, eles pararam por mais ou menos 10 a 15 metros na frente, né, e desceram os dois e vieram a pé. Aí quando eles abriram fuga, o Cobalt já estava lá na frente, manobrado já, pronto para poder sair em fuga. Eles saíram correndo daqui, foram entrar no carro e abriram fuga. Eram três bandidos, um ficou no carro e dois entraram aqui na empresa. Isso, e outros dois entraram na empresa, um ficou dando suporte para eles lá fora.
E isso acabou deixando todo mundo com medo aqui, inclusive as duas mulheres que vieram pelo corredor nem estavam entendendo o que estava acontecendo aqui. Isso, as duas mulheres eram clientes, né, que estavam na caminhonete, e elas de início não entenderam o que estava acontecendo, depois que elas foram percebendo que era um assalto, né, e entenderam o perigo que elas estavam correndo. É uma coisa que não dá para apagar da memória, né, é muito difícil, você vai sair, vai entrar, tudo que você vai fazer, você lembra do acontecido e logo você fica com medo, né. E a polícia passa nessa região aqui? Olha, passa, Lourdes, mas é muito pouco. A gente já até conversou com outros roubos, a gente acionaram, eles vêm, eles falam que o efetivo deles são pouco. E eles não podem fazer muita coisa. O que eles conseguem fazer, eles fazem. Mas tem coisa que não está na ossada deles. Então a gente cobra também um pouco aí mais efetivos, né? Mais policiais, mais viaturas nas ruas fazendo patrulha, né? E em praticamente todas as ruas que a gente anda aqui na Vila Boa, a gente ouve relatos da ação de bandidos. Aqui nessa casa, onde as pessoas agora estão trabalhando, recentemente os bandidos entraram, levaram roupas, TVs, levaram muitos objetos aqui dessa casa. Aqui nessa outra casa, essa senhora, a dona Antonília, ela estava dizendo pra gente que os bandidos entraram, tentaram assaltar o seu filho, né? Tentou assaltar, mas não levou porque ele reagiu, né? Como é que ele fez para reagir, hein? Passou um facão na porta lá, assim, ó. Então, eles arrombaram aqui o portão? A chave ali, ó. Então, olha aqui, ó. Então, eles... Então, tirou esse negócio aqui, ó. Eles quebraram aqui a chave? É, quebrou a chave. Então, eles arrombaram o portão, entraram... Entrou, mas aí o menino reagiu, né? E eles não acertaram desarmado, né? Aí... Usou o facão para espantar os bandidos? Espantou o bandido, graças a Deus, foi embora. Mas aqui vocês vivem com medo? Não, mas não tem sossego não, acabou, né? Aqui nessa outra casa também, os bandidos já agiram duas vezes. O seu Jerônimo e a dona Eni, eles que moram aqui. Vamos abrir aqui, seu Jerônimo, por gentileza. Pode abrir o portão aqui pra gente? A primeira vez, seu Jerônimo, os bandidos fizeram o quê aqui? Pode chegar aqui para falar com a gente? A primeira vez, os bandidos levaram o quê de vocês aqui? Da minha menina levou mais ou menos uns 4 ou 5 mil reais de ouro que ela tinha tirado. Joias. Joia. E levou roupa e um negócio, uns outros objetos também. Como é que eles fizeram para entrar aqui? Fizeram o mesmo sistema, quebrou isso aqui, daquela porta lá. Quebrou o cadeado. Então, na verdade, eles quebraram aqui o cadeado. E quebrou lá a coisa da porta, esse trinquinho aqui. Então, eles quebram fechaduras e vão entrando. E entra. Não tinha ninguém na casa. Foi de dia, não foi de noite, não. Durante o dia? De dia. Agora é que esses dias foi à noite, mas só que não entrou, só quebrou nós viu. Outro dia, então, pela segunda vez, quebraram a fechadura? Quebrou, mas nós viu. Ele levantou aí, acendeu a luz e foram embora. Aí quando percebeu que tinha gente em casa, eles correram? Correram, que não acendia mais lâmpada. O senhor mora aqui há quanto tempo? Ah, tem uns 20 anos. Nunca viu isso aqui tão violento como está agora? Infelizmente, em Goiânia não. O jeito que está agora, não só aqui, que é Goiânia para todo lado, né? Então, hoje é assim, na grade? Ah, tem que ser, ué. Além dos cadeados do portão, olha o que que o seu Jerônimo tem que fazer aqui, ó. Duas barras de ferro. Aqui não entra. Na porta da sala, elas da cozinha lá pra dentro, tudo do mesmo sistema. Então todas as portas agora, até a chave normal da porta e essas duas barras de ferro. Não, dentro de casa não entra, pelo cima não entra que é laje. Ou só de entrar pela parede. Quase que virou uma cadeia a casa do senhor. Felizmente, não tem como entrar. Olha aí, ó. Então é assim que os moradores aqui da Vila Boa estão se defendendo, estão se protegendo dos criminosos. É na base da tranca. Ah, tem que ter tranca. Se não tiver tranca, leva o que tem. Já não tem nada. O que tem, não leva. Aqui nessa praça da Vila Boa tem vários comércios. A praça é cercada por vários tipos de comércios. Açougue, padaria, tem mercearia, vários comércios. Quase todos aqui já tem histórico de assaltos. Aqui nessa farmácia já foram 2 assaltos. Agostinho, como é que os bandidos agem aqui? Eles chegam, né, fortemente armados. Ou seja, chega, coloca a gente em uma situação assim muito oprimida, né? Xinga, quer bater. É coisa muito triste mesmo que a gente passa. Então foram 2 assaltos aqui? Comigo foi, mas a farmácia já teve vários assaltos. A mão armada, fortemente armada. Aqui em volta de você, você lembra quem já foi assaltado aqui? Essa mercearia que caso saiu daqui, foi ali pra cima, já foi assaltada várias vezes. Aquela padaria ali já foi assaltada várias vezes. Essa moça que comprou esse lanchinho aqui, ó, não tem 2 meses foi assaltada. Se procurar aqui pelo comércio aqui, todos já foram assaltados.
Agora, você estava me falando, e o Agostinho estava me contando aqui, que como é uma praça que tem pontos de ônibus, passa muita gente aqui, o bandido está abordando, inclusive tomando bolsa, celular aqui na rua. Aqui, ó, os alunos que tem nessas duas escolas aqui embaixo, a maioria dos alunos já foram assaltados sem celular, senhoras que pedem, tomam bolsa aqui. É uma coisa de louco que está isso aqui, a Vila Boa. Agora, além de tomar alguns cuidados aqui, você estava me falando do celular, que você nem compra celular moderno, mostra pra gente aí. A gente compra um celular, coisa simples, porque se você comprar um celular caro, ele chega, porque você fica trabalhando e chega aqui e não tem segurança, o que você vai fazer? Já chega com a arma na mão. Pede o celular, dinheiro, sabe, te humilha, quer espancar, fazer coisas terríveis com a gente. Então aqui tá todo mundo trabalhando com medo. Não, o comércio em si hoje... Tá todo mundo... Não pode parar um motoqueiro que você já fica pensando no pior. Uma viatura só para fazer a ronda. E os bandidos, eles ficam só esperando. Enquanto a viatura passa na porta, vai fazer a ronda nos outros comércios e vem assaltar a gente. E o que chama atenção é que essa Vila Boa fica bem pertinho aqui, né, do 7º Batalhão, que fica no Jardim Europa, que fica bem aqui na região. Nem morando, né, nem convivendo aqui, bem pertinho de um batalhão da Polícia Militar, os moradores e comerciantes aqui da Vila Boa têm sossego.